Boa tarde, minha gente. Aqui é no sítio Mulungu. E eu peço a Deus que abençoe todos vocês, para vocês serem felizes e ter saúde cada vez mais. E passear, que beleza aqui, né, rapaz? O inverno é muito bom. Chovendo, fazendo sol, nós chachando os feijão. Vamos que vamos. Aqui nessa beleza. Vou mostrar aqui para vocês. Vou olhar se os gatos estavam aqui. E põe pra fora. Mostrar pra vocês a fogueira que eu fiz, pessoal. Fogueira muito grande, boa toda. Beleza. Olha a fogueira aí. Que as pinheiras, eu não sei o que foi que elas têm. Que já vem com uns 3 anos que botando a pinha e secando. Não chega nem a amadurecer. Vamos que vamos, minha gente. Que é as florzinhas que elas chamam 11 horas, é. Que beleza. Tudo bonitinha. Vou mostrar, minha gente, para vocês verem como a chuva vem para aqui para nós. Muita chuva, viu? Deixa eu subir aqui. Estão vendo lá embaixo como é que vem de chuva? Aí, pessoal. Muita chuva. Ninguém vê lá as serras, na palmeira ninguém vê. Porque quando tá estiado limpinho daqui, a gente tá vista a palmeira. Palmeira dos Índios, Alagoas. Aí, pessoal. Os bichinhos tudo pastando, porque tá tudo verdinho. Lá embaixo é a casa de Leu, ó. Ele tá até sentado na área da casa lá. Daqui a gente vê. Tá sentado na área da casa comendo canjica. Oh, vida boa! É, a gente tá aqui em cima só sentindo aquele ventinho. Ô, ventinho bom. É, minha gente, é bom demais. E a chuva vai vindo. A chuva chove molhando a face da terra, as neves subindo a serra, vai dar outra trevoada. É, minha gente, vai dar outra trevoada. Olha pra baixo como é que tá, vem muita chuva. Ô, beleza, isso é que é bom. Menino, as obras de Deus é ótimo. É bonito cada vez mais. Porque nós sem Deus nós não somos ninguém, mas com Deus nós somos tudo. Vamos rezar, pedir a Deus para livrar nós de tudo quanto é ruim e livrar desse doenceiro que está no mundo, acabando com a vida de nossos irmãos. E vamos pedir a Deus, que Deus é quem tem para dar saúde e felicidade para cada um de nós. Vocês nunca esqueçam que Deus está com a mão por cima de nós. E aonde Deus botar a mão, ninguém tira, minha gente. Tenha certeza, é só saúde.
Ah, minha gente, se vocês gostaram aí desse videozinho aí, dessa beleza que vem ali, chovendo, vão inscrevendo no canal Fabulista Oficial. Cada vez mais nós vamos exponhando mais, só alegria. Beleza, minha gente. Só alegria, porque aqui é coisas boas, bonito. Olha aí, para quem nunca viu o sítio Mulungu, lá em cima é o centro do Mulungu, estão vendo? Aqui é muito bom. Lugar tranquilo, calmo, bom de se viver. Tchau, pessoal. Deus que abençoe todos vocês e dê muita saúde e felicidade, viram? Tchau.